A última entrada no campo em 2012. O Joinville queria a vaga na Copa do Brasil e para isso precisava vencer o Marcílio Dias em casa. E tratou de fazer logo na primeira etapa. Aos 14 minutos, após bela jogada, Lima só fez o papel de pivô e Adailton mandou a bomba para fazer 1-0. Aos 29 minutos, quase saiu uma pintura. Após cruzamento, Adailton pegou de bicicleta e o goleiro Giba defendeu. Na sobra, numa boa, Lima marcou o segundo e depois atirou para a torcida marcilista. Nem deu tempo para se organizar. 2 minutos depois, Adailton cruzou, Ricardinho deu um leve toque e Lima devolveu para o capitão tricolor marcar 3-0. O Marcílio só fez no segundo tempo com o Gustavo. Mas não deu. Jack campeão, Eduardo ganhando o prêmio de melhor do campeonato e Ricardinho ergueu o troféu de campeão da Copa Santa Catarina.